Quanto tempo nós fazemos de call, meu irmão? Vocês fazem call na semana, mano, assim? Eu e os moleques tem um grupo. E aí, por exemplo, agora tá tendo Copa do Mundo. E é um jogo na sequência do outro. Meu irmão, ligado. É todos os jogos conversando aqui. Caralho, vagabundo tá jogando pra porra. Nossa, vagabundo tá jogando nada. O jogo da Copa, vai assistir aonde? O do Brasil? É. Então, vou assistir num... É segredo, vou assistir num lugar ainda, vou revelar no dia. Ih, Thiago Ventura. Não é, mano. Isso aí não é segredo. Isso aí não é segredo. Caralho, segredo? Não é. Ele vai levar a mulher dele pra assistir o jogo aonde? Hã? No Qatar. O quê? Você vai pro Qatar, velho. Vai pro Qatar. Eu vou pro Qatar com 5 mil. Eu tô aqui pendurado no avião, no trem de pouso. Aí, ó, bota aí, Big Mike desmerece a premiação da aldeia. Não, meu irmão, não desmereço não. 5 mil muda a minha realidade. Agora pra ir pro Qatar, meu irmão, muda a minha realidade da semana, do ano. E você, Bob, vai assistir o jogo aonde? Ô, oh, mano, a gente vai fazer uma resenha máxima lá na produtora. Inclusive todos os MCs aí estão... Caralho, convidados. Tava sabendo. Oxi, nós decorou a casa inteira lá, fizemos um bagulho da hora. Ué, no QG, pô. No QG? Vai rolar. Ninguém me avisou nada? Mano. Ninguém me avisou nada? Mas você tem a sua resenha máxima aí. É, agora que eu tô sabendo que vai ter algum bagulho lá no QG, né? Ninguém me avisou nada, suave. Mano, que deve a gente... ter chegado em todos os outros MCs. Ih, nem chegou o convite ainda, parça. Por enquanto. Mano, até semana que vem. Os bagulho da aldeia sempre vai ser de última hora, pro pessoal não conseguir encostar, tá ligado? Tipo, é. Mas aí que eles. Cusão, cara, mas, aí, ver, mas aí que eles se fodem, porque é que nem rolê. Rolê marcado por mês dá errado, de última hora dá certo. Aí, ó, é isso. Isso aí é prova. Mas a gente tá planejando, a gente decorou a casa, só que a gente não sabia se a gente ia pro Rio de Janeiro, porque. Vamos lá, uma das patrocinadoras da Batalha da Aldeia ia fazer um conteúdo lá e eu talvez ia viajar pra lá também, nós ia levar a equipe, mas agora vai, não vai mais, aí vai rolar esse pá, tá ligado? Mano, fica aberto o convite aí em Basquezeira, todo mundo aí, mano, chamar o Apolinho, chamar o JP, mano, todo mundo. Mano, eu tô muito animado pra essa Copa, velho. Eu também tô, cara. Muito animado, viado. Nossa, parece que é o Corinthians que vai jogar. É só a seleção, mas eu sei que eu tô sentindo como se fosse o Corinthians. Cara, velho. Que foi? Oh, para, desculpa, véio. Irmão, eu amo mais o Corinthians do que a seleção. Você ama mais o Corinthians do que o Brasil? A seleção, sim. Mas qual que é mais difícil? Ganhar uma Copa do Mundo? Olha, vou falar um negócio pra você. O Brasil tem muito mais chance de ganhar a Copa do Mundo do que o Corinthians tá de ganhar o próximo Paulistão. Mas é isso, corintiano sempre. Mano, na moral, eu não sei o que tem o Corinthians, velho. Só tem um jogador que você nem sabe quem que é, de onde vem, mas os caras tão entrosamento, velho. Nós temos com o time bom, só que o problema é que nós dá muito azar, pá. Os caras, tipo, uns nada a ver com uns... Com uns não sei, ninguém. Mano, é, velho. Fala aí, as contratações não rende nada, isso mesmo. Lucas, né? Roberto Lucas também. Rildo. Meteu um voleio contra o Flamengo, pai. Isso é história pra nós. Romero. Ramiro não dá, né? Não, Ramiro também tá jogando bem. Posso... Eu vou te falar quem era e você vai rachar. É molhado. Mas você é louco, mano. Isso aí, como que tá seu clima de Copa do Mundo? Sei não, viado. Vou ir de última hora também. Tem umas propostas aí. O Mikezinho foi pra revoada de segunda-feira, tá? Depois da batalha. Onde você foi? Osasco? Eu, Nai, Mister. Nossa, ontem, velho. Os caras. Eu, Nai, Mister. Mas Alba, o Mikezinho não tá dispensando nada, mano. Bobozão. Vé, toda vez eu abro o status dele, o story. Aí eu vejo. O que Mikezinho está pensando? Meu irmão, quando eu vejo o maluco já tá numa noite diferente. Se você curtiu esse corte, se inscreva no canal. E se você quiser assistir o episódio completo, acesse o card aqui ao lado.